Dá uma olhada na estrutura desse disco de corrente. O sistema é bem diferente. Você monta a base, ajusta a engrenagem de corte e faz o travamento completo. É uma peça bruta que transforma qualquer roçadeira comum. Repara que ele utiliza dentes similares aos de motosserra, o que dá uma durabilidade absurda. Depois de centralizar e apertar bem o flange, o conjunto fica firme para enfrentar qualquer tipo de vegetação sem oscilar. Na hora do uso, a diferença é nítida. O bicho entra rasgando e não deixa sobrar nada pelo caminho. O corte flui muito melhor porque a corrente mantém o embalo, limpando o terreno com uma velocidade que o fio de nylon nem chega perto. E o melhor, o disco está em uma promoção absurda, por menos de R$50. Se quiser aproveitar o preço e garantir o seu, comenta "Eu quero" que eu te mando o link.